Eu quero tanto bem a você quanto seu pai e sua mãe. Eu jurei a eles que protegeria você, mas não protegi. O prefeito vai demitir o Gordon na primavera. Mesmo? Uhum. Mas ele é um herói? Um herói de guerra. São tempos de paz. Acha que isso vai durar? Vem tempestade aí, Sr. Wayne. É melhor o senhor e os seus amigos se prepararem. Porque quando ela chegar, vão se perguntar como puderam pensar que iam viver na opulência e deixar tão pouco pro resto de nós. O que é isso? Rebelião. Gotham virar cinzas. Tenha permissão para morrer.